Toto Wolff revela que a equipe Mercedes chegou a testar um conceito de sidepod igual ao do RB19, mas que no túnel de vento o resultado deu ruim. Vamos comentar sobre isso neste vídeo, pois lembro que no nosso vídeo, comentando que Lewis Hamilton havia informado que a McLaren havia copiado o RB19, muitos comentaram por que da Mercedes também não copiar o design do sidepod do RB19. Afinal, está dando certo agora com o carro da McLaren, já vimos também o salto de desempenho que o carro da Aston Martin deu no começo da temporada, então copiar e colar poderia ser uma ótima ideia, né? Só que não. Toto Wolff, durante a entrevista ao portal do Auto Sport, revelou que a Mercedes já tentou fazer uma cópia do sidepod do RB19 muito antes. Porém, no túnel de vento, o carro apresentou uma perda substancial de downforce. Na entrevista, ele informa que a perda relativa da força descendente, na maneira como foi medido, foi substancial. Então, a equipe acabou abandonando esse projeto de sidepod semelhante ao que temos no carro da Red Bull no começo do ano. Toto Wolff ainda acredita que a chave para a Mercedes dar um salto para frente é desbloquear mais desempenho no chão e na parte de baixo do carro, em vez da carroceria visível. Então, para ele, o sucesso não está no sidepod, que seja semelhante ao do RB19 ou da Aston Martin, mas a gente sabe que todo mundo ali fez um Ctrl-C, Ctrl-V, né? Bom, agora só resta para os torcedores da Mercedes aguardarem novas atualizações do W14 ou até mesmo somente o carro da temporada de 2025. E vamos ver se a Mercedes realmente não irá trazer um projeto mais parecido com o carro da Red Bull. Bom, vou deixar no comentário fixado o link da matéria completa para vocês poderem ler, e assim que tivermos maiores informações, vamos trazer para vocês aqui no Point F1. Se curtir o vídeo, não esqueça de deixar o seu like, um forte abraço e tchau!